Pedrinho! Oh. Ai, gente, essa mulher! Pera! Natália, your sign. Capricorn. Natália, quantos idiomas hablas? Todos! Todos! She's perfect! Tres solamente. No, we don't know how to play chess. Do you know how to play chess? No, actually no. Yeah, I know. You know? You know? You do. Spoiler do episódio 7. Eu entendi. I said, feel wet. Gente, então vamos continuar. Yeah, she does, I feel wet. Toma uma aguinha. E, gente, por favor. Toma uma aguinha. Toma o seu papel. Vamos lá. Vai, aula. Ele tá tentando ajeitar. Vai. Seria bom uma luz.